Começando mais um episódio do Vida de Mãe Podcast. E eu sou a Fabi Santina. Gente, essa é a segunda temporada desse podcast. Se você perdeu algum episódio de, dessa temporada, da temporada anterior, vou deixar o link na descrição de todos os episódios, a playlist completinha lá para vocês. É, lembrando que os episódios novos saem toda segunda-feira, às 18 horas, no meu canal do YouTube Fabi Santina. Ou lá no Spotify. E a gente tem também o canal de Cortes no YouTube, que é o Cortes Vida de Mãe Podcast. E temos as redes sociais, tem uns cortezinhos por lá também, tanto no Insta quanto no TikTok, que é arroba Vida de Mãe Podcast. Assim você fica por dentro de tudo, tá? E a gente tá fazendo essa segunda temporada aqui nos estúdios da you Group. Bom, a nossa convidada de hoje, eu vou ter que ler, porque assim, ela tem muitas coisas, sabe? Assim, é até difícil. De... Eu, eu, eu vou até esquecer alguma coisa, mas vamos lá. Ela é jornalista. Escritora, palestrante, ex-BBB, podcaster, não tá aqui, mas influenciadora digital. <laughs> Foi uma das primeiras pessoas a começar o canal lá no YouTube, lá atrás, na internet, na época que era mato o YouTube, né? Falando de moda. Hoje também é coach de vida, master practitioner em PNL. Ajuda milhares de pessoas, né, com seu conteúdo, mães, mulheres, a serem mais autênticas e viverem a sua melhor versão. Foi atleta de patinação, essa eu nem sabia, de patinação <laughs> artística por quase 20 anos, pentacampeã paulista, tricampeã brasileira e vice-campeã mundial esposa do Krika e mãe da Liliu e do Liam. Bem-vinda, ah, Juliana Góis. Obrigada, Fabi. Que alegria. Você vê, assim, eu sou uma caixinha de surpresas. Eu Não, acho muitas eu... caixinhas eu... de surpresa. Eu sempre gostei de muita coisa diferente. E eu sou muito feliz, assim, por ter me permitido viver tantas coisas diferentes, Sim. ter me arriscado, né? Olha só como a gente começou lá atrás no YouTube. Lá a gente trás. se arriscou quando que a gente... Ano? Que ano você começou? 2009. 2009. Eu Entendi. comecei acho que em 2011, então foi pouco depois. A gente nem depois. sabia, né, o que, que era, no que, que ia dar. Era um território mó novo. Era totalmente... <laughs> Sei lá, né? Inesperado, é. não era o que a gente sabe que é hoje, assim. É ah, mas eu, eu gosto, sabe, de olhar para trás e saber que eu me permiti, mas eu acho que para quem tá com a gente aqui ouvindo, assistindo, é sempre tempo, sabe? É sempre tempo, especialmente depois dos filhos, né? Sim, de se reinventar, é, de testar coisas precisa, novas. né? É. E você começou o canal de maquiagem, né, na foi, época? Foi, foi. Então a maquiagem, a beleza, o estilo a moda sempre foram coisas que eu gostei muito eu acho que uhum. naquela época depois de BBB eu tive um, um ciricutico que eu falava meu eu não me sinto útil para ninguém eu sinto me sinto uma carinha conhecida como eu posso ajudar as pessoas uhum. então na época do YouTube foi muito nesse intuito o que, que eu posso compartilhar que faça uma outra pessoa mais feliz mais segura é mais satisfeita com ela mesma com a imagem dela então foi muito é, nessa ideia de poder ajudar uma outra mulher e, e se você para para pensar é ainda o que eu faço até hoje só que Sim. de formas diferentes é, você começou com a maquiagem que querendo ou não é uma forma de ajudar com autoestima Sim. e tudo mas agora migrou ainda com autoestima digamos Sim. assim mas de outras maneiras né não só através da maquiagem e hum. como que foi que você migrou esse conteúdo foi alguma mudança que teve na sua vida como como que você foi migrando pro conteúdo sabe que eu, eu hoje né minha filha mais velha ela vai fazer seis anos em dezembro. O meu mais novo vai fazer três em outubro. E se eu paro, talvez você vá entender isso que eu tô falando. E as mães também entenderão. Parece que antes da gente se tornar mãe, nem sempre ser mãe é um plano, né? É uhum. um projeto ali e tal. Às vezes vem com uma surpresa, às vezes acontece. Mas o que me parece é que antes da gente se tornar mãe, a gente tem algum ciricutico na vida. Dá algum, alguma coisa eu quero mudar isso, ou mudar o visual, ou mudar a carreira. É, a gente tem, eu acho que no fundo é uma preparação para gente encarar o novo. Uhum. E eu tive isso em 2017, e... foi quando eu migrei para... 17, li Eu foi 2000... Mil... Não. Faz sete anos. É porque eu sou de humanas, gente. <laughs> é, foi por... é, foi por aí. depois que eu... é, sete foi dois mil... dezesse... ah, Obrigada. <laughs> foi depois que eu casei. Eu acho que eu tava no momento em que eu tava fazendo tudo muito igual há muito tempo. Uhum. E eu, não, eu sou essa caixinha de surpresas. Eu preciso fazer uma, <laughs> inventar uma coisa nova. Eu falei, gente, eu acho que eu não tô mais assim. Não tá sendo legal, não tá sendo uma coisa que flui, não tá sendo verdadeiro. Eu acho que no fundo, no fundo, Fabi, eu queria muito assim atender as expectativas de quem tá ali. Você uhum. sabe como Sei. é isso, né? Da gente querer dar o nosso melhor, fazer só o que querem que a gente faça, ensinar o que é mais legal. E eu me perdi um pouquinho. Eu uhum. esqueci de quem eu era, do que eu gostava naquele momento, o que eu realmente queria fazer, o que eu queria aprender. Então isso foi um, um momento assim de inquietação, que aí eu comecei a fazer terapia, comecei a estudar yoga, meditação, fui para a Índia. Isso tudo antes de ser mãe. E quando eu olho para trás, eu falo que bom, né? Porque eu tava uhum. precisando estar tá em dia comigo em algum aspecto para poder ser uma mãe melhor. Que na verdade nenhuma de nós nasceu pronta, não, né? Não, Pelo amor não. de Deus. Então a minha transição foi aí, vindo de um vazio, vindo de um momento de dúvida, de frustração. Eu falava, vai, ah, não, não é mais isso. E agora que as pessoas querem isso de mim? Como ser autêntica o suficiente para uhum. falar, gente, agora eu quero ir para outro lugar? Né? E tem um uhum. vídeo icônico no meu canal, Minha Vida Vai Mudar que eu falei, gente, eu choro no vídeo. Eu falo, não, porque eu. Agora eu descobri o essencialismo, eu tô estudando minimalismo, eu virei uma página em branco, eu não queria mais saber de maquiagem, tirei cílios, tirei unha, tirei, tirei... tudo. Eu te encontrei <laughs> nessa época, em alguma coisa, em algum evento. Menina, eu resetei. Hum. E vivi aquele momento para entender o que, que vale a pena pôr de volta. O que, que é pela Juliana e não é pelo público ou pelos outros ou, ou pelo que ela está acostumado, né? Você vai vivendo uma coisa que você nem percebe o que você tá fazendo, né? É, naquele Foi modo, criado, automático. né? De tipo, mulheres têm que se maquiar e vestir assim. Você vai, você vai indo, você nem percebe se você quer ou não quer fazer aquilo, né? Total. E daí eu acho que falta um pouco de auto-investigação. Né? Que nem minha amiga Isabela Camargo fala turismo interno, né? De você <laughs> se investigar por dentro e se descobrir no seu momento. Então, eu passei por isso é, sete anos atrás e antes de ser mãe. Mas leva tempo, né? Sim. Eu não acredito em virada de chave, eu acredito em um processo, uhum. passo a passo, que você vai se entendendo, vai voltando para. Para o seu equilíbrio, para o seu centramento de saber o que faz sentido, saber o que não faz. É um processo e muitas mães passam por isso depois dos filhos, né? Sim, sim. E de... vai acontecer várias vezes na Mas vida. Mas você acha que esse processo, antes de ter filho, ajudou a ter mais confiança depois que você virou mãe? Assim? Total. Ajudou muito, muito. Uhum. Porque assim. Se jogar o novo é um aspecto importante. E muitas vezes a gente tá, que nem eu falei, na né, Fazendo a mesma coisa durante muito tempo e não vive o novo. E a maternidade é viver o novo todos os, dias. todos os dias. Cada fase é uma nova fase. Caramba, gente! E assim, cada cólica é diferente da outra. Cada dente que nasce é diferente do outro. Uhum. E, e a gente também está mudando. Então foi muito interessante ver como que você reage diante do novo. Como que você busca os seus recursos internos. De você se apoiar, de se dar uma palavra amiga. Porque vem pitaco de todo lado. Uhum. e igual uma transformação, igual uma transição de carreira, igual uma mulher que, que se separa e está disposta a viver o novo. As pessoas vão olhar e, e vão falar. Quase papo, tá? ninguém vai falar é isso aí, vamos embora. uma falar você está louca? Por uhum. que que você está fazendo isso? Então vem muito questionamento e pouco apoio. E é nesse momento que eu acredito na importância da gente ser fiel aos nossos valores é ao nosso momento que só a gente sabe o que está passando aqui dentro. Então isso foi importante para um mínimo de autoconfiança de saber eu tô nas rédeas da minha vida. O, não importa o que vão falar, às vezes falam para o nosso melhor também, né? Sim. A pessoa tá ali com a melhor das intenções, mas ela não sabe o que está passando dentro da sua casa, quando você deita a cabeça no travesseiro, não sabe o que está passando no seu coração. Então assim, tá, se valida e se apoia. Se você não fizer isso, não tem quem faça e mesmo que faça, não vai suprir quando a gente não tá fazendo então acho que foi super importante mas é, é aquela coisa né a gente evolui a gente amadurece mas daqui a pouco vem a vida e traz uma nova fase do videogame <laughs> e assim vamos né uhum. e você até falou tem gente que às vezes não planeja ter filhos você planejava era um plano assim da sua vida né? não de criança não não falava ai ah, quero casar ter filhos eu queria viajar o mundo e eu queria trabalhar na TV então eram os meus sonhos muito claros assim eu queria ser artista tipo dançar cantar estar tá na TV sempre foram desejos assim de criança mas eu nunca eliminei a ideia de de repente casar e ter filhos eu me via mais casada do que mãe para uhum. falar a verdade mas eu acho que quando pelo menos para mim porque isso não é regra né não é regra às vezes a vida te coloca um filho ali como uma missão uhum. mas o meu foi bem assim sabe aquela coisa conheci uma pessoa legal Fiquei tantos anos com ela, cinco anos, né? O Crica, casamos. Depois de alguns anos, a gente sentiu que poderia dar, né? Uma guinadinha aí a mais e, e se abrir para a parentalidade. Então, beleza. Então, no meu caso, foi uma coisa que veio planejada depois. Uhum. Depois a gente começou a pensar em filhos antes de casar, mas a gente foi vivendo um dia de cada vez, se estruturando enquanto pessoas. É, buscando tá feliz também na profissão então Sim. eu tinha muito isso sabe eu quero me sentir realizada e mas eu acho que é uma construção sabe Fabi porque por mais realizado que você esteja com a sua carreira meu a maternidade às vezes Bem faz tá a gente mudar tanto muita gente faz transição de carreira pós maternidade né porque justamente Fala, meu, não faz mais sentido Sim. o trabalho que eu tinha antes com a vida que eu quero ter agora. Então, ah. assim, muita gente tem essa mudança depois. Até porque, é. às vezes, você pode até pensar, ah, vou fazer uma mudança. Tem gente que pode mudar antes, mas tem gente que. Porque você teve essa mudança, digamos é. assim. Mas tem gente que só vai sentir essa necessidade depois que a vida te muda ali com a maternidade, é. né? É, e, e a gente, eu não sei como foi seu puerpério. Mas os meus dois foram pancadas, assim, sabe? De, uhum. de sentir tristeza, apatia. Não cheguei a ter blues, baby blues, nem depressão pós-parto, mas eu tive um fluxo de emoções. E aí, eu acho que essas químicas todas que estão acontecendo no nosso corpo e no nosso cérebro fazem a gente ter menos certeza ainda das coisas, né? Então você falou, meu, será que é isso? Quem sou eu? E agora? Então, assim, para as mães que estão assistindo a gente, de verdade, todo o meu acolhimento ou pras tentantes, pras gestantes, o quanto mais você puder ser sua amiga nesse processo, uhum. o quanto mais você puder ouvir as suas inquietações sem ficar brigando com elas ou criando resistência, eu acho que isso que é o bonito da maternidade, a gente saber que, no fundo, no fundo, a gente pode contar com a gente. E que mesmo que a gente vá errar, vai cuspir para cima, vai, né? Vai, vai. Mas <laughs> é uma chance incrível da gente rever a relação que a gente tem com a gente. Eu percebo que quanto melhor eu me trato, Uhum. quanto melhor eu me coloco em dia melhor eu tô para os meus filhos e Sim. não o contrário o contrário uhum. não deu certo eu tentei ser a melhor mãe do mundo e me deixei para trás uhum. e meu vivia a flor da pele e a galera sabe né tipo eu tenho um jeito calmo eu falo calmo mas meus perdi a cabeça gritava ficava a flor da pele me sentia descontrolada uhum. então, a gente passa por isso né então eu acho que esse esse se apoiar, mesmo que você sinta que, meu, não sei mais, nada faz sentido. Tudo bem, agora não faz sentido. Mas como eu me apoio durante esse processo, né? Sim. De atualização da identidade mesmo. É, você sente assim, você se perdeu, assim, da identidade? Eu, porque eu passei por um, por um tempo. Eu acho até que, assim, não é nem por um tempo. Ainda estou me reencontrando. Mas no começo ali foi uma, uma fase bem que eu ficava realmente, assim... Não sei quem, quem eu sou mais, não sei do que eu gosto, do que eu... você se perde, você vive tão intensamente, fases tão diferentes que você se perde mesmo. Assim, para mim, pelo menos, foi assim. É e assim, vamos pensar, a gente já não tem o tempo que tinha. Uhum. Às vezes não dorme. O Liam acordava oito vezes na madrugada. Eu chorava. Tinha vezes que o sol ia se pondo e vinha a noite. Já e... dava ansiedade e dava ansiedade de você falar meu como vai ser essa madrugada será que eu vou aguentar uhum. será que, que eu vou conseguir tirar uma, um cochilo e noite após noite após noite após noite a Liliu foi tranquilo o sono dela tudo foi bem tranquilo mas o Liam ele veio com vários desafios para gente que bom que foi o segundo porque senão eu não sei se eu tenho... <laughs> sinceramente se ele tivesse vindo primeiro eu acho que eu tinha perdido aquele meme aí, né que é o filho que me fez querer ter mais filhos é bom o filho que me fez parar no é. segundo eu sou a própria a própria figura desse meme uhum. e daí gente eu eu fiquei assim eu acho que engraçado eu senti mais isso com a Liliu a primeira filha né a primogênita porque eu realmente não tinha vontade, sabe, de passar um rímel, não tinha vontade de, tipo, tinha dias que eu passava assim de sutiã de amamentação, toda cagada e daí vem, né, hum. aquela coisa. Ah, olha as que você tá fazendo, com você está desleixada, seu marido vai começar aquele. Fala, uhum. gente, eu sei que quem está debaixo do meu teto. Uhum. Eu escolhi bem. E eu sei que essa pessoa jamais vai estar tá comigo se eu tô arrumada, não tô arrumada ainda. Então, assim, meu, só a gente sabe. Uhum. Não tem que porque daí a gente volta para aquela questão de fazer porque que o outro que quer outro fala, é. ou porque o outro porque o outro vai pensar porque o outro Não, mas quem você precisa que tudo que eu precisava naquele momento era dormir uhum. e ficar de calcina, Sobreviver um dia Perambulando o outro. pela casa com leite vazando e meu era isso era o que tinha naquele momento para ser vivido então eu acredito que eu tenha encontrado um lugar de mais firmeza e autenticidade em me permitir não ser obrigada a nada. Uhum. Isso foi muito bom, assim, com o Liam já foi um caso mais desafiador por conta da pandemia, né? Eu descobri que estava grávida. Ele não foi planejado. Hum. É, e daí eu descobri que estava <laughs> grávida no exame de rotina, Fabi do Céu. Como assim? <laughs> Passei no, no ginecologista, exame de rotina. Ele me pediu lá umas coisas, estava totalmente normal, assim, não que a gente fique normal na gestação, mas a gente sente. Uhum. E com a minha filha, eu visualizei durante uma meditação que eu tava grávida. E daí eu tava mesmo, tipo, eu, eu, eu fiz o download de como ia ser tudo e foi. Eu tava muito intuitiva, muito conectada. E com o Lia, eu tava, tipo, eu tinha voltado ao ritmo de trabalho enlouquecido. Uhum. E não tava tão conectada com a minha Ela espiritualidade. Ela tinha que uns dois aninhos. Uhum. Eu tava, pá, tinha acabado de ir para Londres a trabalho, o cérebro explodindo, um monte de coisa acontecendo, eu pronto, é agora, vamos acelerar, vamos trabalhar. <laughs> Aí eu tava entorpecida pela rotina, pelo uhum. trabalho, porque ela com dois anos, eu já tinha desmamado, já tava desfraudando, então já tava vivendo um outro momento. Daí eu fui fazer um exame de rotina. Aí eu tava deitada lá na maca, a moça fazendo lá o ultrassondo, não sei o que lá, lá, parabéns! Eu falei, nossa, mas meu aniversário ainda falta lá. Você tá grávida? E o quê? <laughs> Sendo que eu tinha feito um beta. Porque meu médico, no ultrassom que ele faz no consultório, ele viu uma coisinha e ele falou: faz um beta. Porque pode ser um saquinho gestacional ou pode ser um cisto. Muito pequenininho. Fiz o beta, deu negativo, mas que beta deu negativo. Então eu uhum. esqueci. Aí eu fiquei enrolando. Eu fui fazer esses exames dois meses depois. Nossa! <laughs> ou seja, eu devia estar grávida de dias, assim, era uma coisa louca. Por isso que deu negativo. Deu negativo. que menina assim, eu não sabia o que eu sentia minha mão gelou, minha perna tremeu, eu tava sozinha eu falava, meu Deus, eu tô grávida meu trabalho, meus contratos, meu não sei o que e agora, vou ter que recalcular a rota de novo e eu não queria ligar. Tudo. Eu liguei para o que amor, então é porque minha pressão baixou. Você pode vir aqui. Não, não queria, não falar, queria falar. falar. no telefone, <laughs> minha pressão baixou, porque minha pressão é uma baixinha. Minha pressão baixou, você não pode vir aqui. E ele sempre é preocupado com isso de eu desmaiar. Não sei o que ele, putz, eu tô em ligação, eu tô não sei o que lá, mas vê se não sei quem pode ir. Aí eu liguei para uma amiga na Suíça, a Ká, que escreveu meu livro junto comigo. Eu, gente, Kalina grávida, meu que eu faço, eu não, eu não sei nem o que pensar. Eu, assim, <laughs> que loucura você sair de casa pra fazer um ultrassom e voltar com. Não, o filho. não é você eu não tava nem planejando, esperando, não. foi totalmente. Nada! E daí foi muito louco. Aí eu levei pro CRICA, preparei uma caixinha, né, com um exame de farmácia embrulhadinho tal, e tal. Eu tinha acabado de voltar de Londres. Entreguei para ele, ele achou que era um vibrador. <laughs> acabar de voltar de viagem. A gente tinha decidido que a gente ia tirar vários meses para ficar namorando loucamente, já que aquele beta tinha dado negativo. Ele falou: então não é agora a hora, vamos viajar, vamos se curtir, vamos resgatar a gente enquanto casal. E eu dei a caixinha com o negócio embrulhado, ele achou que era um brinquedinho. Aí, olha aí era um teste positivo. Acabou grávida. essa brincadeira de se curtir. Gente, <laughs> que doideira. Então, assim, né, pra gente se lembrar que às vezes vai lá a vida e traz o que a gente precisa viver naquele momento uhum. que a gente não está no controle o máximo que a gente pode estar tá no controle é, é das nossas emoções com gestão emocional que é o que eu falo hoje é o que eu ensino mas que guinada da vida né e aí mais uma vez eu senti como você falou né quem sou eu o que eu faço e agora com para onde eu vou e agora com dois uhum. então foram dois momentos assim de que, que Estremece a base, mesmo eu já ten, ten, estando muito bem estabelecida profissionalmente, feliz com o que eu fazia, dá um medo, né? Dá, não. Eu, eu acho nem é medo, é, é um, eu acho que é um medo assim, de uma insegurança, não só do quem sou eu, mas será que eu estou fazendo certo? O que, que eu tenho que fazer? Qual é a melhor a se fazer? Porque hum. maternidade não tem um manual, né? A gente vai aprendendo no dia a dia, tem muito curso, muito livro, mas ainda assim. Ah, é. Tem coisa que é você ali no dia a dia e você vai ter que se descobrir ali. Então, não é instintivo. Muita coisa não é instintiva, assim, com a amamentação, por exemplo, não é instintiva. Nossa! Então, vários medos vão sendo desbloqueados, é. né, ao longo do, do caminho, assim. E, e para mim, pegou bastante essa questão de quem sou eu... Não de trabalho também, mas mais. Tipo assim, eu, eu falei até que recente eu fiz a primeira viagem de casal sem a filha. Aí eu vi vocês, gente. E aí eu, que falei, lindo. Nossa... eu fiquei tão orgulhosa. E foi muito bom pro casal, mas também foi muito bom pra mim, Que eu falei, nossa, eu senti que eu ainda sou eu. Eu ainda gosto das mesmas coisas que eu gostava antes. Sabe assim, eu ainda posso viver essas coisas. Era só um período. Foi tipo, um período Sim. que eu era muito pequenininho. Então, assim, uma doação imensa. É, mas um parece que quando você tá vivendo aquilo, você não vê que isso vai, vai acabar, que você vai viver é. aquilo para sempre. Então, quando você começa a ter essas visões de tipo, não, calma, as coisas vão voltar. Vai é. dando uma tranquilidade. Dá, assim, uma paz né? interior. É. Mas de quem foi a ideia da viagem? Minha, mas foi meio que na. Do... Assim, a gente já, tá, já fala disso há um tempo de vamos fazer uma viagem, vamos uhum. tá, nós dois. Só que eu nunca me sentia pronta para deixar ela. Nossa, né? igualzinho, igualzinho. É. Quando eu viajei, foi a trabalho. E, tipo assim, eu não tinha escolha. Era naquela uh. data, tinha que ser, era contrato de campanha enorme, tinha que ir. Então eu dava uma desculpa, assim, né? Eu ficava Sim. postergando o meu poder de decisão. E deixando. Ah, se, se eu tiver que viajar a trabalho, eu vou e eu manejo, eu, levo, eu levei muito ela junto para vários momentos. Mas esse negócio de casal. Olha, custou. Eu fiquei, de verdade, eu fiquei muito orgulhosa quando eu vi vocês. Vocês são muito queridos, você e o Leandro. E eu olhei e falei, poxa, que bom que eles percebem que isso é importante. Uhum. E no tempo deles. Sim, é. E cada que legal que foi sua tem. decisão. Não, e foi porque assim, o Leandro, ele já até viajou pra... Ah, ele anda de Fusca e tal, passou dois, três dias longe dela. Eu... O máximo que eu já tinha passado longe dela não era nem tipo um dia inteiro. É, eu deixei ela já dormir duas vezes, na... antes disso, duas vezes na casa da minha irmã. Só que assim, deixei à noite e busquei de manhã. nem uhum. um dia inteiro. E como você se sentiu das primeiras vezes? Eu quero saber não, se. Não, na primeira vez eu, ta... eu fiquei muito tensa. Ainda mais que foi Você tipo, um... dormiu? Você ah. conseguiu Dur dormir? primeira vez dormi a gente não a primeira, eu deixei ela lá e aí a gente foi para eu e Leandro a gente foi para um bar de vinho só os dois e minha mãe falou assim relaxa se precisar de alguma coisa eu vou te ligar eu não vou ficar te mandando mensagem tal aí ela só avisou dormiu quando ela falou dormiu eu ah, <laughs> tipo tocaram sinos ah, é. né tá. aí a gente bebeu curtiu não sei o que que eu já tinha começado a fazer o desmame enfim não foi antes até Aí no dia seguinte eu acordei, tipo, tá tudo bem? Ela tá tudo bem. Aí, tipo, ah, tá. Mas eu até falei, gente, eu dormi. Ainda okay. mais sim, ela tá em casa ajudou. sem saber que ela vai chorar. <laughs> Mas assim, foi uma vez isso ano passado. Aí, esse ano foi meio que sem querer, assim, teve meu um aniversário, foi uma festa surpresa. Aí a gente tava lá tal, e a minha irmã tava meio que indo embora. Eu falei: você tem alguma coisa pra fazer lá, amanhã? ela, não, por quê? Quer que eu fique com ela? eu, ah, leva ela pra sua casa, porque ela já tava ah, morrendo de sono. E eu que ainda queria poder ficar mais. Assim, né? Aí ela foi, só que assim, eu só já, já, já tinha feito essas duas vezes né, uh -huh. antes de dormir fora. Eu nunca, nunca passei tanto tempo longe uh -huh. dela. Mas aí tá, aí, foi, aí chegou meu aniversário, eu falei, ah, a gente podia fazer uma viagem, né? Comecei a pensar nisso e tal. Aí, enfim, surgiu essa, eu planejei. Falei, bom, duas noites. Durante a semana, ela vai pra escola, a babá vai estar tá aqui também. A Nina pra, foi pra manter a hoje, rotininha. Manter a rotina pra tá. ela não sentir tanto, Vai ser ok. Né? Então, tipo, a gente foi na segunda e voltou na quarta. Antes mesmo dessa viagem rolar, eu fechei já. <laughs> Sete dias em dezembro. Sem ela também, né? Bora, tia! Aí rime. eu falei, eu não sei nem com quem ela vai ficar em dezembro. Eu falei, até dezembro a gente resolve essa parada, porque a Nina também vai nessa viagem. Ai, que gostoso. Eu falei, até dezembro a gente resolve esse, esse rolê. Mas eu falei, já fechei. Eu falei, eu sou louca, eu não fui uma vez, eu já fechei outra. <laughs> Mas eu falei, se eu não fechasse, eu não ia. Não ia. Entendeu? Não ia. Meu, eu admiro muito isso, muito, porque eu demorei muito pra me sentir pronto o suficiente pra ter essa decisão de uhum. querer eu e o Krika. Pra você ter noção a primeira vez que a gente viajou juntos foi ano passado pro Congresso de Longevidade em Amsterdã no fim do ano tipo eu tinha quatro anos e pouco vocês assim, uhum. sabem tipo, dormir uma noite fora e tal a gente já tinha feito mas de passar cinco dias uhum. mas tudo eu bem só cheia de sete. sabe e, e, e dá certo e vai mesmo não é assim é importante você para vocês Nossa, ela vai sofrer a gente não sofreu esses três dias a gente ficava, e aí tá tudo bem e uhum. tal. Me preocupava mais à noite, que meu medo maior, porque na semana anterior ela engasgou comigo à noite e... com o catar. Aí eu fiquei preocupada, tipo, Ai, meu Deus, eu vou viajar. Sim. Mas enfim, então à noite eu ficava preocupada de tipo, querer notícias. Durante o dia, eu sabia que ela tava bem, que ela tava na escola, nem pensava, a gente tava de boa. o que, que eu falo, não é que a gente não falou e não pensou sobre ela. Não tem como, na vida, você não. 24 horas você não falar sobre a criança em algum momento. Ah. Mas mesmo assim a gente curtiu. No dia de ir embora, começou a dar aquela saudade de, tipo, ai, não vejo a hora de chegar em casa pra ver ela, mas ao mesmo tempo, ai, a gente podia ficar mais um dia. <laughs> tá tão bom. Ai, que bom. E aí, quando a gente chegou em casa, ela nem ligou pra gente. <laughs> juro. Tipo assim, ela fez mamãe, papai e saiu né? andando. Tipo, de boa. Nem, acho, assim, eu falei, ela, acho que ela nem percebeu que dias se passaram e a gente não tava uhum, aqui. Uhum. Ela gosta de ficar com a minha irmã, então, assim, pra ela foi. De boa, eu falei, dá para ficar mais. <laughs> Pronto, dezembro está chegando, dezembro vocês tá chegando. vão arrasar. É. Não é bom, é bom. Eu, assim, hoje eu falo muito sobre isso porque eu fui muito. Eu sou canceriana, Fabi. Putz, daí eu fico naquela coisa emocional uhum. e uma preocupação emocional. Como eles vão se sentir? Será que eles vão se sentir abandonados? Será que não sei o quê? Eu gente, assim, é, tá junto com a pessoa que você ama, ou até viajar sozinha, você fazer uma Sim. viagem com as suas amigas. Eu tô para fazer uma também com a Nina. Aí vai ser também, acho que sete dias, dez dias, não sei. É Só bom, que aí eu fico gente, mais tranquilo é porque tá com o pai, sabe? Assim, é, é, é. é uma tranquilidade maior do que tipo, os dois estarem fora. É, foi que nem quando eu fui para Londres, foi a primeira vez que a gente ficou. Foi, eu fiquei acho que seis dias lá, uhum. né? Então, foi uma ida a trabalho, vai, volta, aquela coisa, não estica. Se fosse em outras épocas, ia até, ai, vou ficar mais não sei quantos vou dias. Vou outro lugar. Visitar a família na Dinamarca. Não, vai, volta, aquela coisa desesperada. Uh -huh. Porque eu tava, eu desmamei, né? Eu já tava desmamando, então ali foi o desmame. Eu falava, será que ela vai ficar traumatizada? Uh -huh. Então, a gente pensa em tanta coisa, mas é super importante, ir, sabe, gente? Porque uh -huh. pra você gente, tá em dia, dia também, né? exato, você tá em dia com você. E, e criar essa relação de que está tudo bem, todo mundo passa bem, enquanto não está junto fisicamente. Uhum. Tem um negócio que eu falo para eles que é: a mamãe sempre vai estar tá com vocês, mesmo se eu não estiver do seu lado. Eu tô com você dentro do seu coração. Uhum. Você pode falar comigo, fecha o olhinho, fala com o seu coração, que eu tô dentro do seu coração e você está no meu. Então eu tenho, crio muito essa relação, porque Sim. a minha mãe era muito assim. E, e eu descobri que a minha mãe me uhum. desmamou quando eu tinha nove meses, porque ela voltou ao trabalho. E ela foi convocada para ir para Brasília passar sete dias. E ela não tinha escolha. E hum. daí eu falei: Nossa, que desnaturada! Aí eu penso: Não, meu, que corajosa, assim, porque olha o quanto de passo que às vezes a gente dá e tantas mães que não têm essa escolha que elas têm que ir porque o trabalho chamou. Com quatro porque... meses e tudo. É né? Ou e Ou não tem assim, nem como parar, né? Tipo, autônoma, tudo não para. Exatamente. De então tá aqui, equilibrando loucamente esses pratos. Uhum. Então acho que a gente é nisso que eu falo, sabe? Se reconheça por tudo que você tá fazendo, porque muitas vezes a culpa fala tão mais alto que você não tá nem se validando de que você tá fazendo o seu melhor. Que, que tempo de, de qualidade é, é uhum. essencial e tempo de quantidade é uma coisa, né, que, poxa, não é o quanto mais de tempo você vai ficar, mas como que você esteve presente verdadeiramente naquele momentinho junto? Isso é uhum. muito mais significativo, sabe? Sim. E às vezes a gente está nadando nessa maré de culpa. Então, quando eu vi vocês viajando, eu falei, poxa, que legal. E que bom que vocês falam sobre isso, né? Porque para muitas mulheres como eu, que não tive essa coragem antes, eu acho que é inspirador, assim. Eu tô com várias primas próximas que têm filhos que elas falam e aí, me fala, valeu a pena? Será que eu vou? Tipo, já se, se animando com a possibilidade. Eu falei, gente, ela nem ligou. Que eu voltei. Ela, a criança estando com uma pessoa que ela goste, Sim. que também é da sua confiança, que você vai ficar tranquilo, para ela também é uma, uma oportunidade incrível dessa conexão com a minha é, irmã. Exatamente. Agora, nessa próxima que vai ficar com as avós, uma conexão com os avós, é uma ah. coisa importante. Não é sempre, é esporádico, mas que é importante. Só que, claro, né, não é todo mundo que tem rede de apoio, não Sim. é todo mundo que tem alguém de confiança para deixar e tal. Então. Tem é, outros eu falo, desafios, é no seu tempo, né? Cada um, cada um sabe a hora que vai conseguir fazer essa viagem ou não, enfim. Uhum. Tem gente falando, não, de jeito nenhum viajar sem filhos, mas é tão bom. É, <laughs> eu, eu tive uma experiência muito boa, eu fiquei muito feliz. Uhum. E é que eu sou filha única, né? Você, você a Nina e, e o Bruno. É, então é diferente. Agora, eu, filha única, eu sempre fui muito dona do meu tempo. Eu fazia tudo na hora que eu queria, eu brincava com o brinquedo do tempo que eu queria, e tudo para mim. Uhum. Então, eu acho que nesse contexto, eu sinto ainda mais necessidade do meu espaço, da minha individualidade. Sim. Talvez por isso que hoje em dia que eu consegui romper essa barreira, né? De, eu tô, ok, vou pro mundo, ou vou pra cidade ao lado, ou vou palestrar no interior e fico em paz porque eu acho que eu tô resgatando esse senso de que eu preciso do meu tempo também. Uhum. Preciso do meu tempo, preciso do meu silêncio, preciso do meu autocuidado. Eu preciso. Senão eu não sou uma boa mãe. Eu sou a mãe que eu não quero ser. Eu sou uhum. a mãe que fica a flor da pele, que nem eu te contei. Que, que, sabe, perde a cabeça, que não tem tanta paciência. Então eu preciso desses respiros. Uhum. E eu acho que é um processo de você entender qual é o seu momento e quais são os respiros necessários. O que você gosta, o que está fazendo falta para você se reabastecer. Senão a gente vai me é... deixando para trás demais, né? É, a gente acaba... E aí, eu vejo muita gente, assim, isso mais pra frente. A pessoa se deixa tão para trás e vi tão em função dos filhos e para os filhos, que quando eles saem de casa, a pessoa não sabe mais quem ela é. Fica sem referência Porque total, Porque a gente se né? perde, mas assim, se a gente se perde, começa a tentar se reencontrar ao longo desse processo, então, tipo, né, depois que a criança nasce, é natural, todo mundo acaba se perdendo. Só que a gente se reencontra, se redescobre, tem gente que fica perdida para sempre. E aí, quando a criança sai de casa, né, que já não é uma criança, é um adulto, sai de casa, o filho sai de casa... A pessoa se vê totalmente perdida, ela não sabe é. mais o que ela gosta, o que ela quer, o que ela fazia antes, Sim. porque ela viveu 100% em função. Não que não, não dá para você ah, ser uma pessoa que só cuida do filho, mas que você cuide do filho, mas que você Sim. tenha as suas vontades, os seus uhum. gostos, as suas preferências, né? E não faça só pela criança, só é, pelo outro. É, eu acho que é equilibrar mesmo assim as fatias da roda da vida, né? Que nem eu falo muito para as minhas alunas a sua vida não pode ser só uma dedicação única para uma coisa você uhum. tem que olhar para o todo você tem que estar tá incluída nessa rotina porque ainda tem muita confusão sobre egoísmo e protagonismo meu protagonismo é você se escolher você saber se cuidar Sim. e não é egoísmo você abrir espaço para você você sair fazer algo por você seja querer ir no salão ou sair para fazer uma corrida não importa só você sabe o que te faz bem né uhum. e respeitar isso é essencial porque eu acho que assim, até assim, pensando em você estar tá abastecida emocionalmente, se a gente não faz esse movimento, a gente fica esperando o outro. Uhum. Então vai esperar do companheiro que supra emocionalmente, que, que tampe esse vazio, vai esperar da, dos amigos, da família, e a continha não fecha. Sim. E eu não falo isso de um lugar que ai, ela sabe sobre a vida, não, porque eu já fui assim. E eu ficava esperando que me validassem, esperando que me dessem carinho, que me dessem atenção, porque eu não estava fazendo isso por mim, né? Sim. Não, é até essa, é até recentemente que eu tô nessa, nesse processo de redescobrindo várias coisas e, e e claro, com ajuda de terapia também e tudo. Opa. Que é muito importante. <laughs> Super. Mas até assim eu resgatei uma coisa que eu gostava muito de fazer, e não é nem só antes da gestação, porque eu também já faz muito tempo que eu não faço, mas era uma coisa que eu gostava de fazer que me fazia bem. Que era o balé. Ah, então, assim, além de atividade gostoso. física, que eu já faço, mas eu faço mais aquele assim, ai, por saúde, porque eu tenho que fazer mais um pouco. É, a gente vai meio obrigada, né, né? meio é. arrastada. E o balé era uma coisa que eu gostava de fazer, mas ai, por falta de tempo, horário, distância, que ai, depois de filho, imagina. Aí eu falei, não, eu vou colocar na minha agenda, vou dar um jeito de fazer duas vezes por semana e vou fazer, porque me faz bem. Então, já teve dias que, assim, eu faço à noite, né? Então, eu tava lá toda estressada, brigando com o Leandro, não sei o quê, eu falei. Depois a gente se fala. eu vou pro balé, eu volto, ai, <laughs> desculpa, eu descarreguei, eu tava estressada, mas tá nossa, voltei outra pessoa. Voltei outra pessoa, porque é o momento ali de realmente, sei lá, se reconectar, se, Super. se energizar, né? Enfim. Então é isso, é fazer também por nós, né? Fazer o que nos faz bem. Então, é momentos que eu. São dias que eu não coloco ela pra dormir, são dias que eu não coloco ela pra dormir. E eu falo, filha, a mamãe tá saindo pra fazer o balé porque é uma coisa que a mamãe gosta de fazer. E às vezes, lógico, no dia que ela ficou com febre, eu não fui, óbvio, Sim, né? É. A gente vai, tem aquelas <laughs> coisinhas. Mas é uma coisa que me faz bem. Então, eu também gosto de passar, lógico que ela ainda não tem esse entendimento, mas ela vai aprendendo, Sim. pegando sou ali, né? sou super a favor, gente, de conversar, porque Sim. tem essa discussão, ah, mas não tá entendendo, né? Porque eu, nos Ou meus diários tá de gravidez, né? eu falava, uhum. meu, conversa com o bebê na barriga, conversa, ah, mas não vai ter, nem entende. Você tá gerando ali, assim. Mesmo nesse serzinho que tá vindo, você tá gerando uma conexão. Conversa sim. Você uhum. tá plantando em outros níveis da consciência informações importantes que um não, dia vão estar assim, tá lá nos ela arquivos. Ela não entende o todo, mas alguma coisa ela, ela pega. Porque, que nem, por sim. exemplo, a ah, Maria tava doente. Ai, papai tá do é por isso que ele tá, não tá bem. Ela manda beijo. Você acha que não entende. tá entendendo, gente. Alguma coisa ela tá entendendo. <laughs> Tanto é que isso <laughs> Ai, de, de conversar com a criança <laughs> é muito doido, porque. É, um tempo atrás eu, eu até falei na minha terapia que eu, eu tinha muito medo de sair com ela sozinha de dirigir uhum, com ela porque ela chorava muito no carro nossa a Liliuta, tá, ela fazia um escândalo um menina es super calma nossa. entrava no carro não ela também ela... Ou banho banho e carro era um, um terror escândalo. um escândalo e aí quando o Leandro dirigia eu andava com ela atrás andava com ela isso meses né meses e meses eu falei isso e aí é, eu falei, bom, vou começar a. Aí ela começou a ficar de boa quando né? eu leva atrás e tal. Aí eu falei, vou tentar começar a andar na frente. E aí, um escândalo, um caos. Aí eu falando isso na minha terapia, ela falou, mas você falou pra ela que você ia começar a partir de agora a andar na frente? Hum, eu falei, não. Preparar o território. Ela falou, então, porque você simplesmente mudou e ela não sabe o que tá acontecendo. É verdade. Então, se você fala, você explica, ela vai começando a. Então tá, então, não, minha mãe não tá me abandonando, ela só tá aqui na frente. Traz segurança sei, emocional. Eu, e aí eu falei, gente, eu nunca tinha pensado nisso, é. né? E aí eu comecei a fazer, e aos pouquinhos ela foi entendendo e ela foi realmente ficando tranquila atrás. Então assim, foi um processo, mas eu falei, gente, é isso. Antes eu simplesmente fiz. É igual você falar, você hum. vai pegar a criança e começar a trocar a fralda. Ela não sabe o que tá acontecendo, você tá mexendo nela. É. Filha, agora eu vou trocar a sua fralda, tá? Tô tirando aqui, você fez. Você vai explicando, a criança vai entendendo é. que tá bom, nesse momento ela vai trocar minha fralda porque isso, porque. É isso, a criança não entende exatamente o que você está dizendo, mas ela é... vai, né, entendendo algumas coisas e pegando muito, ao longo do tempo. A gente conversa mesmo, vai explicar tudo que vai acontecer, especialmente se é uma coisa nova, uma viagem, né? Olha, uhum. a gente vai fazer uma viagem e a mamãe e o papai vão com você, ou a mamãe vai com você e vai ser assim lá, vai acontecer tal coisa, a gente vai fazer isso, isso, aquilo. Uhum. É super legal, assim, foi uma coisa que eu aprendi depois que a Liliu já tinha nascido, já conversava muito com ela na barriga. Mas que eu reforcei depois, assim, que eu fui entender a importância mm. da comunicação assim... e de você preparar o território para não ser, para não fragilizar emocionalmente da, da criança não ter referência nenhuma, não saber o que, que é se sentir perdida, frágil, vulnerável. É, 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 é até uma coisa que até, ela, ela, a terapeuta falou pra mim. Imagina você, todo dia anda com o mesmo carro. Todo dia você anda com o mesmo carro. Do nada, tiraram o seu carro e te deram uma moto. E não te falaram nada, ninguém te falou, ninguém te explicou. <laughs> Como você ia se sentir? É. E é meio que isso, assim, se você não. A criança, ela. Coisa do nada, você sabe ah, que não tá entendendo, mas tá. De alguma forma ela tá entendendo do jeito dela. Sim, sim. E aí você fazer essas mudanças e não explicar e não é. preparar, né? Não, mas isso me ajudou muito. Que legal que você trouxe esse assunto. Porque às vezes a gente não faz ideia. A gente se <laughs> sente louca conversando com um bebezinho sim. de meses, mas converse mesmo e explique o que vai acontecer depois. Mesmo dentro de casa. Ó, uhum. oh, agora você vai tomar o um banhinho, depois eu vou ler um livrinho pra você poder dormir tranquilo. Porque daí já vai criando, né? É, Esse aspecto rotina. Da, da rotina, da repetição e tudo mais. E eu faço é. isso também até no, no sentido de, por exemplo, eu vou sair de casa. Tem gente que fala, Ai, mas ela vai chorar. Mas ela tem que saber que eu tô saindo porque ah. ela sabe que eu vou, tipo, ela tem que ver eu sair e ver eu voltar. Se eu Sim. simplesmente sumir, exatamente. cadê a minha mãe, entendeu? Então, assim, ela vai chorar? Vai. Mas depois ela se distrai com outra coisa e ela ah. vai parar. Então, ontem mesmo a gente saiu para ir numa festa, eu e o Leandro. Ela tava com a minha sogra e eu falei, ó, oh, ela vai chorar porque a gente vai sair. Mas aí você oferece uma fruta, não sei o quê, fala outra coisa que já já ela. Dá ela dois minutos, já tá rindo. Então, beijo, beijo, <laughs> filha, tô saindo. Ah, mamãe, não quer, né? Quer vir pro colo, assim. Mas assim, não deu. Eu tava dentro, na porta do hall, esperando o elevador. Eu escutei que ela já parou de chorar, sabe? Sim. Então, assim, é muito rápido. É. Agora, você simplesmente sumir, ela vai começar a me procurar pela casa. E tipo, cadê minha mãe? Minha mãe não tá aqui, minha mãe sumiu, minha mãe. É, não, e daquela ansiedade da separação, que é bem é. dos do seis aos nove meses, que eles acham que se a gente não tá no ambiente, a gente sumiu eles não entendem que, que a gente tá ali quando não pode ver né é, é. nossa foi muito difícil para Liliu essa fase sabia é. aí eu brincava muito de cadê achou cadê achou para reforçar que quando ela não me vê eu continuo existindo sim porque na cabeça deles eles acham que a gente desapareceu que a gente não existe mais se eles não estão vendo uhum. né é tão muito complexo tanto. e até uma coisa que eu não fiz mas que eu vi até em cursos de sono por exemplo que é você realmente desde muito pequenininho ensinar o bebê é colocar ele no berço antes dele dormir. Quando ele tá prestes a adormecer. Errei tanto, Eu também errei muito <laughs> e continuo errando até hoje, mas enfim. <laughs> eu também. Mas eu entendi a lógica, porque eles falam no sentido de... Além da criança aprender a se minar sozinha e dormir sozinha... Ela dormir sabendo que você não tá ali. Uhum. Porque se ela acordar e você não tá ali, ela sabe. Agora, ela dorme no seu colo, tipo. Acorda, vendo, cada... E acorda sozinha meu em outro ambiente. Deus. É exato. Ela fica tipo: o que, que aconteceu? Como eu vim parar aqui? Cadê minha mãe? Falei: é, tipo, faz sentido, não fiz, errei. Mas enfim. <laughs> Nossa, meu, eu também. Mas sei lá, a gente fez o que a gente pôde. A gente aprendeu as coisas no nosso tempo, é, né? E assim também, depois passa, depois a criança aprende a dormir sozinha, e enfim. Aí não quer mais dormir com a gente, aí não, não quer cheguei mais nessa colo. fase, né? Porque é, acontece um fenômeno lá em casa, que a gente põe eles no quarto deles, e acontece que eles migram <laughs> pra minha cama no meio da noite. Aí daqui a pouco vem um... um, um e eles escalam agora, né? Então, uhum. você tá ali dormindo, daqui a pouco vem uma voadora para a testa, aí daqui a pouco vem um braço que gira, e, gente, o que acontece, né? O uhum. que, que acontece com o sono deles que eles, que eles dão cada voadora chute, soco, pontar pé, é... que o pessoal fala, Meu ai dormir, Deus. ai queria dormir igual um bebê, bebê, bebê não dorme quietinho, não, então não queria, exatamente eu não queria dormir com pedra, não Eu pedra, <laughs> não lá, também veio. não sei porque não dorme profundo assim não. relaxado. E você, por ser filha única, você tinha essa vontade de, ah, eu quero ter dois ou mais para ter irmãos ou não necessariamente? Hum, não vou mentir que eu fui uma filha única muito feliz. Eu não me lembro de pedir irmão ou irmã para minha mãe. Eu sempre fui rodeada de muita gente na patinação. Uhum. Imagina, eu patinei quase 20 anos. Então eu tava sempre rodeada de gente, Tava sempre em ambientes é, legais, alegres. Não me sentia sozinha. Uhum. Então. Mas eu queria ter dois filhos, sim. Mas acho que não por. Ah, esse filho único é ruim. Não por julgamento, não, porque eu fui uma filha única bem feliz. E o Krika também é filho único. Ah. Nós uhum. dois. Mas a gente tinha essa vontade de ter dois filhos. O Krika tem a vontade de adotar. Uhum. Mas eu acho que esse é um assunto legal pra gente também, que eu falei até esses dias no podcast. De alinhar a expectativa com o parceiro, com a parceira, porque. Meu, às vezes a gente tem uns sonhos que, que a gente carrega e o outro precisa saber. E uhum. o Krika sempre falou, eu tenho o sonho de adotar. E eu tenho que ser franca também e falar, olha, amor, eu não veio esse sonho, não nasceu em mim. E não é nada contra, muito pelo contrário. Mas eu tenho que ser fiel, assim, uhum. tenho que ser sincera ao que eu sinto aqui. E, e falar para você que ainda não é o meu sonho. E, e, não sei, é uma baita responsabilidade, tudo bem para você viver um relacionamento, sim, comigo, sem eu te garantir que um dia a gente vai adotar? Porque é importante falar sobre essas coisas sim. também, né? Assim em... como tem casais que tem alguém do relacionamento que não deseja ter filhos Exatamente. de jeito nenhum. E isso precisa ser pautado uhum. Se com o outro, transparência. Qual dos dois vai ali, talvez, ceder exatamente né? no seu sonho na sua vontade ou se, se casar vai. vai seguir em frente porque... exato uhum. então a gente teve essas conversas assim bem francas sobre visão de futuro sobre o que é importante para gente sobre o que é negociável o que não é negociável é muito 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 importante ele falou não tudo bem e eu não prometi não falei que sim nem que não e eu falei tudo bem e, e foi assim, sabe? Mas eu acho que esse é um, um assunto legal porque muitas vezes você vê um relacionamento sendo construído, sendo nutrido e as, essas coisas básicas não vêm para pauta, sabe? É, a gente falou essa questão de andar sozinha. Você também tinha medo de ficar com os dois sozinhas, tinha né? sozinha? sozinha, né? Muito. Por quê? Você sabe? Você, não sei, você sabe é, assim? assim? Não sei. Eu acho que assim <laughs> é o meu medo de, de me tornar aquela mãe que eu fui algumas vezes, que acha que vai ficar louca. Uhum. Que, que tá no esgotamento, que perdeu a estribeira. E eu tinha medo de voltar para esse lugar, porque o Liam, ele é high need. High need é alta demanda, não é um diagnóstico, mas é uma característica, uhum. tá? Então, o temperamento dele é bem colérico. Ele, às vezes, é agressivo. Ele, e não dá para esperar a autorregulação de um bebezinho de dois anos, né? Uhum. Mas, assim, vamos combinar que... Às vezes ele tem um nível de frustração, o Heinid, ele tem baixíssima tolerância à frustração. Então, se frustra, ele explode. E leva um tempo para ele voltar ao normal, sabe? Uhum. A Liliu já era assim, Ai, chorou, passou, beleza. Às vezes ele fica transtornado durante um tempo. E a gente está dando uma atenção nisso. E por muitas vezes eu falava: meu, não sei como lidar com meu filho. Uhum. E, e eu também não posso colocar minha filha num lugar de que ela tem que ceder sempre. Porque, daí, às vezes, ela tá brincando com um brinquedinho, ele vai ele ele cismou que ele quer aquele. Eu não posso falar para ele então dá para ele agora, pra ele não chorar. Oh, eu passei por isso, hein? Porque eu e a Nina, a gente tinha um ano de diferença. E a Nina era assim. É, se ela acordasse e visse que eu tinha acordado antes que ela, ou tomasse uma madeira antes que ela, ela já acordava de mau humor. Se eu colocasse uma roupa que ela queria, eu tinha que tirar a roupa que eu tava para ela colocar. E aí, acho que minha mãe, minha, por não saber lidar, era tipo, minha mãe até falava, meu, ela não tinha que fazer mais. Ai, tira aí pra ela parar de chorar. Eu, porque tipo, você era mais maleável. Não, eu, eu, eu tirava, Sim. eu colocava outra e tipo, tô nem aí, sabe? Eu cedia e ok. Uhum. Mas ela não. Assim, então, enquanto não era do jeito dela, ela. É, ele é assim. Era assim. E daí eu falo, não posso ficar dobrando a minha filha, porque ela tem que também saber que ela tem o um espaço dela. E não vai ficar abaixando a cabeça na vida para qualquer um que aparecer dominante. Uhum. Então, assim, nossa, gente, eu acho que não é à toa que eu estudo comportamento há quase 10 anos, porque eles dois assim me colocam coisas da vida real que são é uma grande escola para mim de todos Sim. os cursos que eu fiz de todos os livros que eu li eu falo ali no dia a dia tipo gestão emocional pura porque ele fica e ele bate então assim são coisas que mexem muito comigo e às vezes eu questionava poxa mas eu meditei tanto já na minha vida eu fiz tanto yoga, como que nasce esse serzinho que ah! e ele é muito carinhoso mas tem vezes que ele fica enfurecido ele joga as coisas longe quebra e eu falo, meu, eu preciso amparar essa personalidade, esse temperamento dele para canalizar isso para algo bom. Porque você sabe que muitos artistas, muitas pessoas disruptivas canalizaram a raiva e a fúria para coisas boas. Uhum. Então tem jeito, eu sei que tem jeito, isso é estudado. Mas agora, se eu colocar ele dentro de uma caixa, de chamar ele de rebelde, de chamar ele de violento, de achar que ele é assim, que isso não tem jeito. Eu tô limitando a existência dele. Então, tanto para minha filha, eu tenho que falar: filha, ele ainda não sabe lidar com as emoções, a gente está aqui para ajudá-lo. Uhum. Mas eu também não posso deixar ela baixar a cabeça sempre, ou estimular que isso aconteça. Então, cara, eu ficava muito nervosa, assim, porque demanda muito. muito. Não, e, aí a gente, e aí, até falando, assim, né, da questão de vida de mãe, a gente pensa no, ai, os primeiros meses, o bebê recém-nascido, a amamentação. Cara, o mais difícil não é. O mais difícil é, é educar. Viajar, inclusive, né? É. Muitas mães me perguntam que eu fui com a Liliu para Dinamarca, ela tinha seis meses. Nossa, Ju, mas como foi tão pequeno, né? Deve dar um trabalho. Gente, só dorme, nem anda. Hum. Mal em gatinha, tá ali parada, tá tudo bem. Agora, põe o Liam no parque do Ibirapuera, se você piscou, ele já correu 100 metros para uma... Quando eu vou na praia sozinha com os dois, hum. e eu ia com o carrinho, Fabi... Eu tava brincando no parquinho, daqui a pouco ele se com a pipa de alguém, ou com a bola de alguém, ele sai correndo. E eu tenho um combinado com a Lili, eu falo, filha, se o seu irmão correr, você tem que correr junto comigo. A gente deixa tudo para trás, reza para Deus, deixa carrinho, bolso, que for. Tanto que eu vou de, de pochete. Porque daí minha carteira, tá meu celular, aí, tá é. tudo grudado em mim. Meu, deixa carrinho, deixa o que for. Filha, você tem que correr comigo. E ela já sabe. Eu, filha, agora corre! E a gente tem que correr atrás dele, porque ele não para de correr o desespero que dá uhum. mas é isso gente é, é adaptabilidade né então essa minha insegurança já passou muito tanto que hoje em dia a gente é, depois de quantos anos quase cinco anos eu, eu decidi ter rede de apoio remunerada que é uma babá né uhum. que vai de vez em quando para nos ajudar e tem vezes que eu criava falar ah, eu vou ter que ficar dois dias em São Paulo Você quer que eu que eu agende a Clara eu falo não eu, eu fico com ele está tudo bem mas antigamente eu ficava desesperada por dentro se eu ia dar conta. Sim. Mas vai passando. Acho que a gente tem que se colocar à prova, assim. Tem que Sim. se testar para sentir que vai dar é, tudo eu, certo. É, eu, pequenininha, eu tinha medo de ficar sozinha com ela, tipo assim, passar o dia inteiro sozinha ou até assim à noite, tá? às vezes o Leandro saía. Mas até por aquela questão, tipo, que horas eu vou tomar banho, que horas eu vou comer, porque demandava muito e ah. ela ficava o dia inteiro no peito. Então eu tinha. Aí aos poucos eu fui, ok, agora eu falo não, A gente okay. vai tirando de letra, Cansa, né? É. Tipo, às vezes eu falo, ah, às vezes tem alguém é. aqui e ajuda. Tipo, às vezes eu falo, ai, mãe, vem pra cá que eu vou ficar falando. Sim, fazendo. sim, sim. Mas sim. assim, se precisar, eu fico hoje em dia, mas antes, no começo. É. Não, eu, eu, eu tinha medo de andar com ela no carrinho. Lá em Santos tem os canais, né? Uhum. Aí, às vezes, eu andava e ia pra praia com ela no carrinho, eu achava, eu ficava com medo dela cair dentro do carrinho. Uhum. <laughs> dentro do canal. <laughs> Como como que ela vai como? cair, né? <laughs> não, as coisas, as paranóias passam na cabeça. Que uhum. o carrinho ia virar, ela ia cair no canal. Eu já ficava uhum. traçando todo o roteiro, como que eu vou pular no canal para salvar ela e eu, eu falava, não, calma, para, cancela esse pensamento, aqui agora tá tudo bem, assim vai continuar. Segue a vida, são os seus hormônios, não é possível, Ah, meu. Nem que o mundo dê uma cambalhota <laughs> não cai dentro do canal, meu. E você superou esse medo de ficar com os dois, assim, com o na tempo? Na prática. Na prática. Na prática. Uhum. Porque a, se vo... gente, isso é um fato. Se você não praticar, se você não der esse próximo passo, se você não avança e se testa e descobre sozinha que fica tudo bem, não tem tempo que resolva isso. Tem uhum. muitas coisas que precisam de tempo, muitos processos que precisam de tempo mas a prática supera a lei do tempo para muita coisa uhum. na sim. maternidade especialmente então você tem que meu se arrisca avança e você vai ver que você é capaz sim e se pede ajuda sai com uma amiga primeira vez que eu saí sozinha com ele eu pedi para uma amiga ir junto falando todo dia des... suava sudorese axila suava <laughs> eu falei, Não. e era para ir duas quadras três quadras da minha casa comprar hum. alguma coisa numa loja de cosméticos, sei lá o que que eu precisava comprar, que eu tava assim, a mulher das cavernas. E aí eu pedi para uma amiga ir junto e, e eu tremia aí eu falava: "Meu Deus, do céu, eu moro nessa cidade há 30 anos, o que tá acontecendo?". <laughs> mexe muito, né? Não mexe muito. E aí você fala uma coisa que é tão, sei lá, sair para no mercado, aí você fala: "Sai para o mercado com a criança". <laughs> Que é. muda completamente. Será que o Liam Você... vai jogar essa melancia pra cima, ele vai derrubar as tangerinas tudo, vai abrir o biscoito <laughs> de polvilho que não é vegano vai sair correndo, comendo é porque é, é isso é isso. <laughs> é isso, É a gente vai e, e assim, hoje eu, eu decido também, dar risada uhum. me permitir, me divertir porque eu ficava muito assim deles não me incomodarem uhum. então não grita, era fica em silêncio porque né? eu ouvi isso quando era criança eu ouvia isso, se comporta juízo Cara, uhum. outro dia a gente tava no mercado, eles estavam causando, a minha mãe ficava. Xix, xix. Eu falava, De deixa a, a avó fazer. Xix. Eu sou a mãe, o que, que a mãe vai fazer? Eu corria junto com eles, eu dava risada. Então eu comecei a pegar mais leve também, sabe, Fabi? Uhum. Isso me ajudou muito, porque é, entender, muitas vezes eu queria que ser crianças, muito certinha né? com eles. Uhum. E você vai aprisionando essa personalidade, essa liberdade. Claro. Tem que ser firme, tem que ter limite. Mas dá para ser mais leve. E eu uhum. não tava colocando essa leveza, que, que eu falo tanto no meu trabalho, uhum. eu não tava colocando isso como um, uma prerrogativa do meu maternário, sabe? Sim. É, e até essa questão do e podando a criança, né, para ela para ela se encaixar nessa quadrinha, essa caixinha de ser educada, ter limite. É. Tem que ter limite, tem que ter educação, sim, mas sem podar tanto a personalidade é. da criança, porque aí quando cresce, vai numa entrevista de emprego, é, você é criativo, você consegue se dar bem em em tudo. Tudo que a gente podou quando criança é o que a gente precisa quando a gente é adulto. Muito, são soft skills que faltam tanto hoje em dia. A pessoa tem habilidades técnicas incríveis, mas esse lado dessas habilidades naturais humanas foram muito perdidas, né? É. É um negócio que já veio com a gente. Sim. Então, assim, é, é, às vezes é, é isso, né? Essa... Mas é um jogo de cintura que é muito difícil. Não é, não é fácil, né? E é. ao tempo todo a gente tem que estar tá se policiando para assim: será que eu tô podando demais ou será que eu tô deixando demais? É, é. é uma coisa que é gente. Porque quando a gente é tá cansada, às vezes a gente dá uma. Ah, eu tô cansada, deixa, deixa causar lá, tô cansada. Ou ao mesmo tempo, hoje eu tô cansada, chega! Okay, então é, tem, os, tem os, os dois extremos, extremos né? É. Tem os dois extremos, então é, não é fácil, não é fácil. Quem é mãe aí sabe, não é fácil. Uma coisa que a gente não, que eu não te perguntei é o seu parto, os, os, dois, né? Os dois partos, foi normal, foi cesárea? Ó, oh, a ah, meu primeiro parto eu me preparei de todos os jeitos que você pode imaginar para parto normal, natural, vaginal, sem anestesia, sem analgesia. Meu, eu tive uma cesárea de emergência, hum. tipo, porque, que nem eu falei, né? A vida a vem ela vida e fala: "Minha querida, você não está no controle de tudo, né? Então administre suas emoções que é o melhor que você faz." Uhum. Meu, Minha bolsa estourou. Eu tava de 39 semanas e 6. Tava tipo já na, na data, né? Ela veio muito pontual de Levantei de madrugada e a minha bolsa estourou e eu ah, se estourou, daqui a pouco eu olhei. Era sangue sangue, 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 sangue. Enfim, a gente ligou pro meu médico, um anjo na minha vida, doutor Bruno Zahra. Meu Deus do céu, ele sempre falou: Pode me ligar que meu telefone dorme embaixo do travesseiro, literalmente. Porque a gente ligou pra ele e atendeu em um toque. Aí a gente mandou uma foto do, do, do que tava acontecendo. Ele: Vai pro hospital agora. Aí eu: Não, eu vou tomar banho, vou pegar aquela roupa que eu preparei para ir pro hospital. Eu que Você vai agora. Eu tava. Dormindo, acho que de top, com uma camisola, sujou tudo. Ele me deu uma calça de moletom dele. Eu coloquei um chinelo dele e uma camiseta dele. Eu fui parir a minha filha. <laughs> Juro, a gente, eu planejei tudo: a roupa que eu ia, o chinelinho que eu ia, o negocinho que eu ia. Cara, eu fui. Do jeito que, que deu. aguentada <laughs> Toda errada. Mas, quer saber? eu tô viva ela também é. então o que que são esses detalhes uhum. a mala tava pronta felizmente eu deixei a mala pronta né que nem falam desde a trigésima sexta sei é. lá tava pronta a malinha e foi uma cesárea de emergência tive descolamento de, de placenta pré-eclâmpsia e outro pico de pré-eclâmpsia foi uma loucura foi uma aventura mas estamos aqui estamos bem estamos viva uhum. e daí o meu médico falou: Você tem planos de engravidar de novo e tal? Eu falei: Ah, doutor Bruno, a gente cogita. Ele: ó, oh, Se vocês puderem, espera dois anos para o seu corpo se regenerar. A gente uhum. sabe, a medicina estuda hoje, já é comprovado que é possível sim ter um parto normal depois de uma cesariana. E você tem todo o contexto necessário para isso. Você é saudável, você não tem nenhum tipo de doença que, que, que acometa você e uhum. o bebê e tudo mais. Então, se cuida, dá dois anos. E eu tenho certeza que você vai viver o seu sonho, porque eu queria muito, né? Sentir o que, que meu corpo é capaz de fazer. Porque tem mulher que não quer, tem mulher que quer, e eu era uma mulher que queria muito. E de fato, né? Você entendeu como é que o Liam veio ao mundo no momento em que a gente achava que ia namorar loucamente. <risos> <risos> Bom, a gente namorou loucamente pra ele vir, né? <laughs> e daí, realmente, assim, vivi a gestação na pandemia, foi desafiador, porque na gestação da Lili eu, eu engordei, assim, 22, 23 quilos. Então, no final, eu tava meio debilitada mesmo. Uhum. Eu não consegui manter aí as rédeas. Eu acho que isso atrapalhou para eu ter o que aconteceu, né? E daí, na do foi super desafiador, porque eu não podia sair na rua, não podia treinar, não podia ir na praia, dar um mergulho. A praia, tipo, 700 metros da minha casa, não podia. A praia fechou. Eu comecei uhum. a ficar louca. Então, eu, mas eu consegui manter um peso mais aceitável. Aí, eu ganhei 14 quilos, mas bem melhor que 20 do que 23, né? Sei uhum. lá. E, e treinei muito minha mente, meu, minha cabeça, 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 cabeça. E tive o parto normal, natural, sem analgesia, sem anestesia, na água, uhum. do jeito que eu sonhei. Foi uma loucura, assim, uma experiência surreal, um baita desafio. E eu chorava, eu falava, eu quero anestesia, <laughs> eu quero analgesia. Só, doutor Bruno, pelo amor de Deus, ele não, agora já passou do tempo, já agora vai nascer. Não dá mais já tá tudo não aguenta ele falava ah, peraí, eu vou pedir para buscar e não voltava ninguém ninguém me dava nada ele me enrolou direitinho mas ele nasceu bem desse jeitinho assim sabe eu tive laceração foi desconfortável né então para a gente falar aqui né não existe o parto perfeito uhum. tem o parto que precisa ser feito né o parto que é melhor para você e para o bebê então foi do jeito que eu queria mas tive laceração tomei um monte de ponto foi um pouquinho chatinha a recuperação mas a cesárea foi bem chatinha a recuperação. Então, assim, os dois têm suas ah. vantagens e desvantagens. e desvantagens, né? Então, assim, mas que seja o melhor para todo mundo. E foi muito incrível viver é, esse desafio, muito louco, assim. Eu, depois a, a descarga hormonal é muito louca, eu fiquei muito chapada. Eu já queria ter mais um filho, eu falava, meu, eu quero terceiro filho na hora. <laughs> mas, putz, Passou, duas né? noites depois eu já falava, socorro! chegar <laughs> Chega! a gente fica muito doida, mas então os meus partos foram bem particulares assim, um Diferen bem diferente pelas do duas outro. experiências, né? É, mas é, né? Eu gosto tanto de viver, viver coisas, coisas diferentes, diferentes que eu consegui <laughs> até nisso de certa forma ter as duas experiências. Mas isso de que, lógico, a gente sempre tem que planejar, idealizar, mas saber e se preparar para que essas coisas podem realmente Não, sair totalmente li fora do planejado. A literatura inteira, todos aqueles documentários e e eu não li sobre intercorrências. Eu fiquei só no mundo poliana de ser, né? Da, uhum. da, eu, tudo lindo. Sim. Eu não li sobre intercorrências. Tanto que quando a bolsa estourou, eu não sabia o que estava acontecendo. Não fazia ideia. Mas, quer saber? Eu acho que do jeito que eu sou. Era melhor não saber mesmo, né? Para é, não ficar desesperada. Desesperada. Ali. Eu ah. fui fazendo reiki na barriga, eu fui respirando, eu fui conversando com a Liliu. Porque o Bruno falou: vê se ela tá se mexendo. Vai sentindo. Ela não se mexia. Eu cheguei, o batimento dela já tava bem baixinho. Precisava ser muito rápido. Uhum. Então, assim, gente, se precisar correr, corre. Uhum. Entendeu? Eu querendo tomar banho, pôr look do dia, <laughs> fazer maquiagem. Não, meu, ainda bem que o Cri é desesperado. Ele tem, né? Isso. Desesperado no bom sentido. Eu sou muito calma. E ele já é muito acelerado. E ele falou: de jeito nenhum, vamos embora, tá? Não sei o que lá, vem pegar a mala. Ele quase me arrancou da casa. Que bom. Que eu uhum. precisava, sabe? Uhum eu até falando disso de planejar né tipo no meu caso eu queria uma cesárea e eu fiz uma cesárea agendada nessa idealização uhum. a gente quer chegar cedo com tudo pronto chegar arrumada né depois sair do quarto com ela no co... aquela Não. o sonho né <laughs> que a gente idealiza ali e aí, eu tive uma hemorragia durante o parto, eu quase desmaiei. Eu, eu ficava assim, eu não posso desmaiar, não posso. Eu preciso ficar acordada, eu preciso ficar acordada. Meu Deus. Então, assim, eu falo que eu não. não, não, não é que eu, eu vi ela nascer tudo, mas eu não tive aquela emoção, aquela tá. coisa. Eu só ficava assim, meu Deus, Você eu não acordada. Vocês devia estar num choque de A tensão, estresse. Meu... Ro... Minha boca tava... nas fotos ah. minha boca tá roxa, eu tava branca, meu minha pressão caindo. Deus. E aí você tem... teve muito tremelique tive, da anestesia, meu dedo me tremia de tive. um jeito. Eu falo, é, mas aí ele saiu aí, da anestesia é que eu achava que era que eu tava passando mal. Nossa. E aí não fui pro quarto, fui para ela foi para ela foi pro berçário e eu fui pro UTI. Caramba. Ela não podia nem ficar com o meu marido no quarto. Eu lembro que você teve uma intercorrência, mas eu não sabia o é. que, que era. Ai, gente, eu Foi, a mesa foi hemorragia eu... durante o parto. Meu Deus. E aí eu fui pra, eu fui pra UTI, tinha que passar uma, uma noite lá. E aí na hora eu fiquei desesperada, né? Como assim ela vai pro berçário e eu Nossa. vou pro UTI a gente não vai ficar junto, né? Só que depois que eu tava na UTI, eu falei, não, ainda bem. Porque eu não tinha, con... eu não conseguia ficar acordada. Eu falei, como que eu ia ficar com ela na madrugada? Não, é, tá perigoso, Então, né? eu fui pra UTI, aí quando eu cheguei lá, tá, eu, eu falei, Só que eu falei plano fica no berçário com ela. Porque aí ele podia ficar lá, ela não podia ficar no quarto, mas ele podia ficar não. no berçário. Eu falei, fica com ela no berçário, fica lá. E aí, enfim, dormi e tal, no dia... aí tomei duas bolsas de sangue, tive que fazer bolsa de ferro. E realmente, minha, eu tive uma hemorragia minha. forte, assim... E aí, depois, enfim, aí depois fui pro quarto, aí ok. Mas eu falei, gente, tipo, é isso. A gente acha que vai ser, planeja é. de um jeito, idealiza de um jeito, e depois as coisas vêm aí e acontecem. Então, assim, que o melhor aconteça Exato. e é isso. Exato. Né? E assim, sabe, Fabi, um ponto que eu acho importante é você entender que esses perrengues, esses contratempos que acontecem, eles vieram para te fortalecer quando você. Escolhe aprender com eles, porque se a gente uhum. fica sendo vítima das circunstâncias, ai, mas poxa, porque comigo, porque agora que coisa mais triste e coisa horrível. Mas uhum. tem como a gente aprender e se fortalecer, sabe? Eu tenho certeza que você saiu muito mais forte, muito mais resiliente, uhum. dando muito mais valor até para essa conexão. E, e de uma forma ou de outra, a gente todo perrengue ensina. Mas às vezes a gente fica tão machucada, e sem assim, não tô tirando o, a importância de você sentir a dor a gente precisa sentir a dor viver a dor mas depois que você se recupera olha para trás e fala o que, que eu aprendi por que, que isso foi importante para mim o que, que eu aprendi com isso sim. porque ajuda a seguir em frente sabe sim é, não, e é isso, assim, eu acho assim, não é que a gente fala, ai, ah, não planeja em seu parto. Planeja, faz o plano de parto, Sim, faz tudo. vê o que que funciona para você, entende as suas Estude opções. de todas as possibilidades. <laughs> Exatamente. Mas esteja preparada caso precise ser de outra forma, porque ah. pode ser que realmente precise, e é isso, o que melhor aconteça, ponto. É. Então, às vezes, não vai ser a idealização que você imaginou, mas tá tudo bem, ficaram os dois saudáveis, Exato, tá ótimo. É, é o que importa. né, gente? É o que importa. É... E a amamentação? Porque a gente fala muito de parto, mas muita gente fala, nossa, a amamentação é muito pior do que o parto. Para mim, o parto foi fichinha perto da amamentação. Como que foi para você? Olha, eu precisei de ajuda as duas vezes, é, no sentido de ficar muito machucada. Uhum. Tipo, veio, tava lá o colostro, desceu o leite, né? Tive a pojadura, tudo dentro do, do ideal. Mas eu fiquei muito machucada, doía muito. Nossa, gente, eu sofria muito. Então... Eu tive a ajuda de uma enfermeira que foi extremamente importante para me ensinar, uhum. sabe, a melhorar a pega e tudo mais. E eu não tanto a minha doula depois, como uma educadora perinatal falou, não precisa preparar o peito, nada disso. Mas talvez precise de ajuste. E eu fiz esses ajustes com a enfermeira na primeira semana de amamentação. Pra mim, eu não desacreditar, porque às vezes eu ficava assim... A Lilil, ela não conseguia mamar muito leite de uma vez, ela ficava horas no peito. Uhum. Então, eu precisei melhorar isso, eu tava quase empedrando. A importância, a gente, a importância de você fazer massagem, não deixar esse, esse peito enrijecer. Fazer uhum. massagem, fazer ordenha. Entender o que fazer com isso, porque senão você pode até ter um problema, ter uma mastite, ter uma complicação. Né? Então, eu precisei de ajuda das duas vezes e com o Liam eu, eu cheguei a sangrar um pouco. Tinha um dos seios que ficava bem machucadinho. Precisei fazer laser, aquela coisa toda. Mas acho que esse período do início é o período de adaptação, né? que às vezes a gente fica é. sensível à assada. Deixar o peito voando mesmo sempre que possível, por causa de. para evitar fungo. Né? Então, deixar respirar, né? Deixar respirar, total. Eu precisei de ajuda, que bom que eu tive ajuda, mas hoje em dia tem muito conteúdo bom na internet, muitas pessoas que falam sobre isso, que te preparam para isso, né? Uhum. Mas se você puder ir, por exemplo, nos bancos de leite, existe essa ajuda gratuita, né? Então Sim. você pode ir se direcionar a um banco de leite que, que vão te ajudar com a pega, com, com todas essas informações importantes, que para mim mudaram muito o jogo. Então a Lili, oh, eu fui bem aquela coisa, né? Eu vou amamentar dois anos. Amamentei dois anos e com o Liam eu não aguentei assim era muito punk foi quanto tempo um ano e cinco que já é bastante uhum, tempo né sim. assim é porque ele acostumou a dormir no peito só queria dormir no peito e aí ele não dormia porque queria peito e aí não tinha peito ele fazia escândalo então foi assim a gente teve que tomar uma decisão porque não estava sendo bom nem para ele uhum. o estresse era tão alto, eu não queria. dormia e nossa a gente foi a gente teve que tomar uma decisão e foi quando ele começou a dormir melhor. De fato, hum. assim, precisei desmamar mesmo. Sim. E o desmame da Liliu foi mais foi tranquilo? Foi, porque eu falei, ah, meu dois anos, tá bom, chega, tô de boa. <laughs> mas não, assim, o dela era já tranquilo e tudo, ela adorava, né, mamar, imagina. Mas ela já comia bem, há muito tempo, comia. Então era uma coisa assim, só de manhã quando acordava e antes de dormir. Daí quando eu recebi essa, essa proposta para ir para Londres ficar cinco dias, eu falei, ah, é a deixa. Uhum. E eu fui explicando para ela, filha, isso talvez seja legal para vocês que estão nesse processo. Eu falava, filha, olha o seu tamanho. Sabia que para você chegar nesse tamanho, precisou de muito leite, de todas as comidas saudáveis que você comeu. E sabe o que eu queria te dizer? Parabéns, que você tomou todo o leite da mamãe, tá quase no final. Tá acabando de... Você tomou tudo! Uhum. Você tomou tudo, parabéns! Então já já vai acabar, a gente vai se despedindo... Uhum. Né, missão cumprida, coisa boa, uhum. mas você tomou tudo, por isso você tá desse tamanho todo. Então, eu coloquei uma associação positiva, de parabéns, um reforço positivo de que ela tinha tomado tudo e que ia acabar. E daí, quando eu engravidei do Liam, ia ter leite de novo. E eu falava, filha, o, o peito da mãe, ele faz leite pro, pro bebê. Você não é mais bebê, então agora esse leite é do seu irmão, porque você tomou todo o seu. Tomou tudo, acabou, esvaziou. E agora esse, esse leite é do seu irmão. Uhum. E daí ela nunca pediu, assim, pra. Ai, ah, quero mamar de novo. Ou ficava com ciúmes dele mamando. Porque eu acho que eu fui conversando com ela e Sim. ela aceitou bem, assim, essa história. Eu acho que colou bem. Uhum. Então foi, foi até tranquilo. Mas a amamentação com ele foi tão intensa quanto a personalidade dele. <laughs> foi tudo intenso. Tudo intenso, né, gente? Foi, foi. E ela, e ela aceitou bem, assim, não só a questão da amamentação, mas do, do irmãozinho, a chegada de um novo irmão e tudo. Ela ficava sentida. É, eu não, não quis categorizar ciúmes. Eu nunca A gente nunca falou muito essa palavra dentro de casa, uhum. pra não rotular. Ai, mas... É, ai, ah, você tá com ciúmes, ou ai, ah, não sei o que. Não. Ela ficou sentida. Então, às vezes, a gente percebia que no fim do dia, ela começava a chorar do nada. Porque já não tinha mais a mesma atenção só para ela, ao mesmo tempo só para ela. Então, às vezes ela chorava tão sentida e nunca direcionou esse sentimento a ele. Porque às vezes acontece, né, do irmão mais velho bater, morder, puxar cabelo, beliscar e ela nunca, ela sempre foi muito é, carinhosa com ele, muito cuidadosa com ele, uhum. mas ela segurava alguma coisa ali e às vezes ela chorava, chorava assim um choro muito sentido durante muito tempo. E o melhor que a gente fazia era acolher, dar colo. Então, às vezes, era nessa hora que eu criei que pegava o Liam pra eu dar colo pra ela e ficar com ela no colo um tempo. Uhum. Então, a gente não reprimiu os sentimentos dela, a gente procurou acolher porque eu acho que era a forma dela manifestar essa baita adaptação que é chegar é, mais um em tá casa, mudando, né? né? É, pra ela foi uma mudança de vida. É. Pra ninguém uma mudança é fácil, que dirá pra uma criança que não, é. não sabe se expressar e não sabe o que tá acontecendo, né? Sim. Yeah. E a fase das birras, porque a gente tá, tá entrando né? na fase do, é. dos dois anos ali que começa a questão do comportamento. É, você falou já um pouco do, do Nossa, Liam, né? o Liam não, Nem chegou dois anos, <laughs> já, já tá, tinha, queimou largada, gente. Nossa. Mas eu percebo, é bem aquele comportamento de se jogar no chão e bater as perninhas e uhum. bater no chão, assim. Eu falo, como pode. Parece que é uma... Eu falo, como pode um ser desse tamanho banho, eu tenho raivinha? Eu falo, raivinha, eu falo. Raivinha. Eu falo eu raivinha, como pode? É, mas é muito, né? Porque eles estão ali num desenvolvimento cognitivo e, meu, não tem essa autorregulação. Então, vem tudo de uma vez só, né? Uhum. Ou às vezes acontece, não sei se você sente. Agora, nem tanto, porque eles já se acostumaram. Mas quando eu comecei a me ausentar um pouco mais, eles ficam super bem. Daí, você entra em casa, eles choram. Eles choravam, porque eu acho que ficava segurando a saudade. Uhum. Aí, bate uma culpa. Mas assim, de birra. É cara, é difícil, porque o Liam ele já tem esse comportamento. É mais o comportamento. Eu senti né? um pouco com a Liliu, sim, mas tudo com ela era mais fluido. A, ela tem uma personalidade mais dócil. Uhum. Então os chiliques passavam rápido tam, também, né? Porque ela também teve, né? Mas era uma coisa que às vezes brinca, eu não entendo muito de signo, mas ela não é sagitariana, ela vira a página rapidinho. Ah. Não fica remoendo, que nem você, canceriana, né? Tipo, e ah, ele pronto, é que virou. Signo? Ele é Libra? Libra? É, não, não. Libra não, não sei, não tem nada assim desse sentido de comportamento. É. Se eu sei que é a assim, gente boa. você falasse que ela é um escorpião, que ela é um se é, um <laughs> é escorpião, né? Mas até aí ela tem, tem que ler é. tranquila. É, também a gente não precisa colocar na caixa, né? A gente é. entende que tem uma influência assim mas a gente não precisa ficar sugestionada. Sim, sim, não é. E até essa de planejar e ser sugestionada, falava: não. Quando eu tiver um filho, eu não quero que seja de gêmeos. Só não que... Nem de virgem, porque meu marido já é de virgem. Só não quero esses dois signos. Então tá, meio que planejei para que não caísse nessas datas. Ah, ah ela é. nasceu escorpião com ascendente em gêmeos. Ou seja, ah. <laughs> adiantou de nada, né? Mas Pronto, bem... cuspiu pra cima, amigo. Cuspiu amiga. pra cima e <laughs> é, faz parte. Hum. Mas a gente tá já chegando no fim, né? Então, para finalizar, a gente falou essa questão. É, de a gente se perder depois da maternidade, às vezes nem só da maternidade, né? A gente pode se perder em diversos Nossa, momentos, até assim, de carreira e tudo. É. E essa questão da autoestima. E você fala muito sobre isso, né? De ter um relacionamento mais feliz e saudável consigo mesma. E, é. e até a dois, a, na família, tudo. É, como que, que você daria de dica para quem tá aí passando por essa fase pós-filhos, tentando se reencontrar pra essa pessoa né, se cuidar? Que dica você daria? Olha. Eu daria uma dica, uma reflexão. Se você que está aqui com a gente, assistindo, ouvindo, fosse sair para jantar com você mesma hoje, como seria a satisfação dessa companhia? Que conversas você teria, que energia você teria, que gentilezas você teria ou não, né? Então, isso é um referencial para a gente entender como que a gente está, se a gente está sendo uma boa companhia e uma boa companhia não é pensando para agradar o outro mas é para você se abastecer então eu gosto muito assim de, dessa desse turismo interno né que eu falei que aprendi com a minha amiga Isa de você investigar o que está faltando o que está precisando que nem você entende o que precisa na sua casa uhum. o que está faltando na dispensa, se a fralda acabou qual lenço que você gosta o que, que você ser humano gosta na sua individualidade então se abastece abre espaço na agenda porque é isso que Essa atitude que você faz por você faz tanta diferença no todo. Para você dar o seu melhor, você tem que estar tá abastecida disso, gente. Não tem como. A continha não fecha. E eu tenho certeza que lá no amanhã, quando a gente estiver lá, velhinha, maravilhosa, divando uhum. na nossa idade da sabedoria, você vai olhar para trás e ter agradecido por tudo que você fez por você. Porque você precisa chegar lá amanhã bem. Você vai se deixar para trás. Você vai continuar se deixando para trás, esperando que o outro preencha esse espaço. Não vai. Né? Então olha para você. Senta aí nessa cadeira de mulher incrível que você é, porque a gente fica perdendo muito tempo, uhum. né? Se chinelando, Sim. se julgando, com autocrítica, com culpa. Vai vir, vai vir. Mas entende que de uma forma ou de outra você está fazendo o seu melhor e todo dia a gente evolui um pouquinho. Melhora cada dia. Assim seja. Mas se valida se cuida seja uma excelente companhia para você porque assim a gente consegue ser o nosso excelente para quem a gente ama também só assim gente não tem caminho inverso não viu uhum. e eu ainda tô aprendendo a fazer isso mas eu confesso que já tenho mais consciência tenho mais disciplina e sei dizer não porque às vezes a gente quer atender a tudo e a todos sim. especialmente nossa família e aí você vai cancelando seus próprios planos sim então, hoje em dia eu sei dizer não, eu sei ocupar meu espaço, eu sei ocupar a minha agenda. E, e isso daí, nossa, é, é um imenso ganho, assim, sabe, Fabi? É um presente que eu me dou todos os dias, que a gente pode se dar. Sim. Ai, chegamos ao fim. Ai, obrigada. Gente, eu vou deixar para vocês encontrarem a Ju, o arroba aqui na tela. É Ju, Ju, Ju Juliana Góis. Ju Juliana Góis, isso. lá no Insta no YouTube também, também Golaz, Juliana Góis, o podcast, podcast tá é lá no as... YouTube também, também né? tem uhum. Então tá tudo aí para vocês na descrição também para quem está nos escutando e é isso, espero Obrigada, que vocês tenham gostado. Obrigada, sua maravilhosa. Obrigada. Um beijo para família, Eu sou uma fã da sua, sua família inteira. <laughs> Gente, que pessoas! Eu tive a alegria de ir na sua casa, de estar com a sua mãe, com o seu pai, com o seu irmão. A Nina mesmo eu mandei mensagem para ela outro dia perguntando quais eram os planos de vocês em dezembro uhum. e daí falei com ela. Então é uma família que eu admiro e é, é muito lindo porque eu te conheci, Fabia, há muitos anos uhum, muito e tive bem. mãe nesse lugar, assim ocupando esse lugar mesmo de que você é a mulher da sua vida. Sim. Enquanto mulher da sua vida você pode ser uma melhor mãe, uma melhor esposa, uma melhor filha, uma melhor irmã. Então, hum. parabéns pela sua jornada e por esse projeto aqui que é super necessário a gente poder falar mais sobre isso, viu? Sim, obrigada. Obrigada, Ai, pelo gente. Espaço. Espero que vocês tenham gostado. Hum. Até os próximos. Beijo. Beijo. Tchau.